Salve família sem ofício, mais um videozão top pra vocês, diretamente aqui da Vila do Paricatuba. E é isso família, quem não for inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as nossas notificações, compartilhe e comente nossos vídeos e ajude o nosso pequenino canal a crescer. E é isso família, como prometido, vou mostrar pra vocês agora aqui como era incinerado ou queimado os corpos daquelas pessoas que tinham aquela doença antiga, hanseníase. Vou mostrar pra vocês como prometido. E agora, família? Olha aí, família. Era aqui, ó, que era incinerado os corpos. Tacava lenha aí dentro. Sei lá como era, eu tô imaginando. Aqui era a chaminé, por onde saía a fumaça. Ó. E era assim, família. Para quem tá chegando agora, não tá entendendo nada do que eu tô falando, assista os vídeos anteriores a esse e você entenderá. Mas vou explicar para vocês. Isso aqui é onde queimava os corpos das pessoas que tinham hanseníase naquele tempo. Como a ciência ainda não tinha muito, descobria muita coisa sobre essa doença, e o pessoal trazia os pessoais doentes para cá, para a Vila do Paricatuba, aqui no Paricatuba. Então, o pessoal aí que tava quase para morrer jogava aí dentro e acaba fogo nos corpos pra incinerar. E é isso, família. Era assim. Isso é uma construção de ferro. Ó a chaminé aí, ó. E é isso, família. Aqui possivelmente era a porta, né? Essa porta aqui abria aqui, ó. Colocava os corpos aí dentro. A ser incinerado, queimado. E é isso, família. Acompanhe os vídeos. Tem uma garotada assim brincando aqui. Uma garotada brincando aqui da vila. Garotada feliz. E aí chegavam por aqui os corpos. As pessoas doentes chegavam de navio. Chegavam de barco. Isso aqui ainda não era muito habitado ainda não, família. Naquela época, né? Ficar devendo aí um pouco da história, o ano, tudo isso, porque eu esqueci as minhas anotações em casa. Tem uma família aqui pescando. E é isso, família. Provavelmente esse é o percurso, esse é o caminho que as pessoas doentes chegavam. Então, isso é um lugar muito sinistro, né? As pessoas eram queimadas aqui, incineradas, né? Naquele tempo ainda não tinha muito descobrido vacinas, essas coisas pra essa doença, né? Então tá aí, família, como prometido, era aqui, ó, as ruínas do antigo forno, aqui que queimava os corpos. E é isso, família, comigo a bordo das filmagens. E é isso, galerinha, como prometido, mostrei aí pra vocês as ruínas
de onde queimava os corpos das pessoas com aquela doença antigamente. E é isso aí, família. Para você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as nossas notificações. Compartilhe, comente nossos vídeos e ajude o nosso pequenino canal a crescer. Um forte abraço e um beijo no coração de cada um de vocês, família. Fui!